Descubra como eu vendo, que tua vida.
paz, oração e união. Quem vos fala aqui é a irmã Maria Eduarda. Meu lado é a irmã Pâmela. Paz, irmã Pâmela. Paz, Senhor, irmã Maria. Paz, Senhor, os nossos ouvintes. Estamos iniciando mais um programa da Juventude em Ação. Amém? Nosso tema hoje é qual, irmã Pâmela? Nosso tema hoje é um tema muito polêmico. Eu recebi algumas mensagens enquanto a gente divulgava essa programação. O nosso tema é: o Senhor pode te colocar na mira de Satanás? É forte. É forte, até a arte a gente procurou fazer bem delicadinha para não passar tanto, né? O que é o tema, porque o tema é bem forte mesmo, até algumas pessoas que a gente só colocou o versículo ali, né? Ficaram pensando, mas como assim? Na mira de Satanás, que coisa mais terrível, que coisa, né, ruim que é isso. Mas, na verdade, o fato do Senhor poder nos colocar na mira de Satanás é um fato de darmos glória a Deus, né? Porque a graça é dele, É, de tudo a é gente dele. alcançar isso. Mas a gente quer comentar um pouquinho hoje sobre a vida de Jó. Então a gente vai conversar um pouco com os irmãos, até se os irmãos puderem abrir as Bíblias no livro de Jó. A gente vai discorrendo alguns versículos aí que nos chamaram a atenção. E a gente vai ser uma conversa, né, irmão Eduardo? A gente vai Amém. conversar, vai falar algumas experiências que nós já tivemos com relação a essas questões. E eu convido os irmãos então para a gente ler. Eu vou estar lendo do versículo 1 ao 7. Eu vou pedir para que a irmã Maria Eduarda leia o versículo 8 de Jó, capítulo 1. Diz assim: antes de nós lermos, nós estamos ao vivo e nós estamos com o chat aqui para a gente ir acompanhando. Os irmãos que quiserem podem participar, deixem o seu like para nos ajudar na divulgação. Quem não é inscrito, já era para estar inscrito. Então se inscrevam no canal e comentem ali no chat para interagir. Se tiverem alguma pergunta, alguma contribuição, alguma referência bíblica que quiserem nos ajudar, também nós estamos aqui atentos ao chat. Então vamos ler. Jó capítulo 1. Havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó. E este era homem sincero, reto e temente a Deus, e desviava-se do mal. E nasceram-lhe 7 filhos e 3 filhas. E era o seu gado 7.000 ovelhas e 3.000 camelos e 500 juntas de bois e 500 jumentas. Era também muitíssima gente ao seu serviço, de maneira que este homem era maior do que todos os do Oriente. Iam seus filhos e faziam banquetes em casa de cada um no seu dia, e enviavam e convidavam as suas 3 irmãs a comerem e beberem com eles. Sucedia, pois, que, tendo decorrido o turno de dias de seus banquetes, enviava Jó e o santificava, e se levantava de madrugada e oferecia holocausto segundo o número de todos eles, porque dizia Jó: porventura pecaram meus filhos e blasfemaram de Deus no seu coração. Assim o fazia Jó continuamente. E vindo um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Então o Senhor disse a Satanás: de onde vens? E Satanás respondeu ao Senhor e disse: de rodear a terra e passear por ela. E disse o Senhor a Satanás: observastes tu, meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem sincero e reto, e temente a Deus, e desviando-se do mal. Então respondeu Satanás ao Senhor e disse: porventura teme Jó a Deus de balde? Porventura não cercaste tu de bens a ele e a sua casa, e a tudo quanto tem? A obra de suas mãos abençoaste, e o seu gado está aumentando na terra. Mas estende a tua mão e toca-lhe em tudo quanto tem, e verás se não blasfema de ti a tua face. Entende? Amém. Tá bom até aí. Então aqui nós vemos a descrição, né, de como era esse homem que nós vamos estar falando, que é Jó, esse personagem bíblico. E nós vemos que a Bíblia descreve ele ali no versículo 1, né? A Bíblia descreve ele como um homem sincero, reto e temente a Deus e que se desviava do mal. No início já fala isso, né? Já inicia o livro, né, falando sobre isso. E aí lá no 8 nós vemos, que é o tema dessa programação, nós vemos o que diz ali, que diz
que o Senhor diz a Satanás: observaste tu, meu servo Jó? Então, isso me chamou muita atenção, irmã Maria Eduarda, quando eu li. Porque, às vezes, a gente lê o texto assim na corrida e não presta atenção nos detalhes. Não percebe, não. E não percebe. E aqui, no caso, foi o Senhor que disse para Satanás. Por isso que, na arte, a gente colocou... O Senhor pode te colocar na mira de Satanás? Porque o Senhor chegou para Satanás e falou: observaste tu, meu servo Jó? E aí, quem dá testemunho de Jó não é ele. Sim. É Deus. Aí Deus diz para Satanás, um diálogo entre Deus e Satanás, que Jó... Não, antes de falar o que Jó era, o que Deus disse, porque ninguém há na terra semelhante a ele. Então imagina, irmãos, a gente estava conversando aqui antes do programa, a gente estava conversando, até a irmã Ana Paula estava conosco, a gente estava falando que coisa linda que é isso. Será que Deus pode olhar para mim? Será que Deus pode olhar para meu marido Eduardo? Será que Deus pode olhar para nós, jovens? Nós, irmãos, todos os irmãos aí que estão nos acompanhando, até vamos falar daqui um pouquinho mais. Será que Deus pode olhar para nós e dizer: ninguém há na terra semelhante a Maria Eduarda? Tu és única. Não há ninguém semelhante a ti. As características que tu tem, como tu tem me servido, eu tenho visto. E muitas vezes a gente quer que Deus fale pra nós, né? Que Deus tem visto e tal. Que nem aqui, Jó. O que me espanta também em Jó é que Jó não tinha noção do que estava acontecendo no mundo espiritual. Mas o nome de Deus estava sendo glorificado com toda aquela situação, em toda essa preparação, era para que o nome de Deus fosse glorificado. Ele nem imaginava o que ia se passar lá na frente, né? Isso, e ele não sabia, e muitas vezes a gente quer saber o porquê e quer... Ai, mas... Quer saber todos os detalhes. Isso, e às vezes a gente fica quase murmurando, né? Quase murmurando, porque não sabe o porquê. Jó não soube, olha, até lá o fim quase, ele não soube o porquê. E ele adorou em todos os momentos, né? A gente vai no decorrer. Então a gente vai, a Maria Eduarda vai falar um pouquinho aqui das nossas participações. E aí a gente já volta para continuar. Amém. Então quem está participando... Deixa eu pegar aqui. Está participando conosco é o irmão Ezequiel Pinheiro, Paz, Oração e União. Irmão Bruno Soares, Glória a Deus. Irmã Késia Machado. Irmã Maiara da Silva Martins, irmã Franciele Bittencourt, irmã Prisca Benacur. Glória a Deus. Temos bastantes irmãos até nos assistindo, né? Glórias a Deus. Os irmãos agora compartilhem o link. Que vários irmãos possam ser beneficiados, né, com essas experiências. Como é bom o conviver, o congregar, né? Que a palavra nos manda. Porque a gente compartilha experiências, informações e muitas coisas. Se não todas as coisas, que uma passa, a outra também passa. Sim. Então é um aprendizado que a gente junta as coisas e cresce juntas. Então nós vamos continuar aqui. Então o Senhor pôde colocar Jó na mira de Satanás, né? O Senhor chega para Satanás e diz: ó, o Jó é crente. Ele é crente, ele é fiel. E aí o Senhor dá todas as características ali para Satanás de Jó, e aí Satanás não fica quieto, né? Aí ele fala: tá, mas também, né? Também tem tudo que o Senhor tem dado a ele, que o Senhor tem abençoado ele. Que nem ali no, do 9 ao 12 diz: porventura Jó de balde teme a Deus? Acaso não cercaste com bens, ele, a sua casa e tudo quanto tem? A obra das suas mãos abençoaste, os seus bens se multiplicaram? Estende, porém, a mão e toca em tudo quanto ele tem. Dá de tudo pra ele, como é que ele não vai tá murmurar? Tudo de mão beijada. E aí, o que que o Senhor diz? Aí o Senhor diz, né? Então tá. O Senhor fala: ó, eis tudo quanto ele tem está em teu poder. Somente contra ele não estendas a mão. E Satanás saiu da presença do Senhor. Aí imagina a fúria de Satanás quando saiu, né? Que não vai ter um agora que não vai resistir, né? Eu vou conseguir que o Jó blasfeme contra o Senhor. E aí, o que me veio para reflexão, que eu fiquei pensando, fiquei apavorada quando Deus falou comigo essa palavra, eu disse: Deus, o Senhor não pode fazer isso comigo. Meu Deus, imagina falar para Satanás: ó, vai lá, toca na Pâmela, pode tirar tudo que ela tem. E daí Deus falou para mim: eu posso fazer isso contigo. Eu posso tirar tudo que tu tem e dizer para Satanás: não, ela vai continuar.
Ela vai continuar fiel, não é por causa das coisas que ela tem. E isso é muito forte, reconheço que é muito forte. Porque é algo que... Bom, servir a Deus é radical, né? Sim. Muitas vezes a pessoa fala, ah, é que vocês são crentes, vocês são muito radical, não é bem assim. Irmãos, morrer por nós foi uma atitude muito radical de Jesus. Entregar o seu único filho, o Senhor entregou por nós. Então, o que é o que nós fazemos? Não é nada. Foi voluntário, né? É, foi por própria vontade, então. E o Senhor falava isso comigo, será que eu poderia? Será que tu estás me servindo a tal ponto de, não importa o que acontecer, tu me adorar? Sim. E aí Satanás vai, né? E toca em algumas coisas, ele toca em todas as coisas de Jó. Até nos próprios filhos ele toca. Nos filhos, vem um atrás do outro. Só vem o último, né, que sobrou pra contar a história, porque... Coisa terrível. Tudo muito, muito, muito terrível. Sempre sobra o último pra contar a história. Pra contar a tragédia que aconteceu, né? E Deus colocou a mão no fogo por Jó, né? Digamos assim, na nossa linguagem. Porque foi algo que... Ou Deus colocou a sua mão no fogo, eu acho que essa é a melhor expressão. Porque se Jó tinha o livre-arbítrio, que foi o que Deus falou comigo. Sim. Também. Que a gente tem a nossa escolha. Se nós vamos adorar ou não, se nós vamos murmurar com as situações que acontecem. E aqui, no... Até porque, irmã Pamela, se ele negasse, blasfemasse, ele poderia ganhar tudo também. Ia voltar o mais rápido. Mas não, ele procurou exaltar o nome de Deus. Glorificar até lá no final do livro, do livro de Jó, Deus vai e fala com ele, né? Até porque no último momento o Jó já estava mais ou menos, até porque os amigos, os próprios amigos... Todos, os próximos, né? Falavam coisas assim pra ele, tu pecou, tu é um homem que não merece a graça de Deus. Sim. É terrível, né? Tanto que o livro de Jó é bem grande, é bem extenso, e a gente vê, assim, se a gente for lendo o livro, alguns capítulos, a gente vai vendo que parece que Jó estava assim numa... Ele poderia ter negado. Sim, quando começou numa... ali. Porque ele não conseguia entender, né? Qual o motivo? Se eu sou tão... Se ele soubesse, né, que Deus tinha dado testemunho, você tá dando testemunho de mim. O que tá acontecendo, sabe? Pois porque é. Eu não tenho feito nada. E o livro de Jó todo é essa confusão de Jó tentando entender, mas o... Ele tentando entender, os amigos falando mal dele. É, e daí todo mundo indo contra. E mesmo assim ele continuava. Ele continuou. E aí, ali no 20, no versículo 20 do capítulo 1, diz assim, que é depois que todos, vem todas aquelas notícias, né, pra Jó. E aí Jó diz assim, então Jó, a palavra de Deus diz assim, então Jó se levantou e rasgou o seu manto, e rapou a sua cabeça, e se lançou em terra, e adorou, e disse, o que, que ele disse, irmão? Nu saí do ventre da minha mãe, e nu retornarei para lá. O Senhor o deu e o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. E aí no 22 encerra com chave de ouro esse capítulo. Em tudo isto. Vou ler de novo. Em tudo isto. Jó não pecou nem atribuiu a Deus falta alguma. E olha que não tinha acontecido tudo ainda. Sim. Era só o começo. Era só o comecinho. E em tudo isso, já que já tinha acontecido, que ainda vinha mais pela frente, ele não pecou. Se pelo fosse contrário, eu, né, será que já tinha pecado? Ali no versículo 20, ele... Não, 21. Ele ainda fala, exalta o nome de Deus, né? Nu saí do ventre da minha mãe e nu vou... Exato. Pra lá. Não, além de ele não... Que coisa linda. Além de ele não murmurar, ele adora. E ele reconhece que foi Deus que deu pra ele e Deus que tirou. Exato. Então é uma coisa assim que a lógica humana não entende, sabe? Poxa, mas tu tinha tudo, agora tu não tem... Sabe? Me dá a resposta, qual é? Mas não era meu. Sim. Foi ele que me deu, ele tomou. Eu só sou, né? Só tô aqui pra ser usado. Deus tem falado muito comigo, a gente é instrumento de Deus. A gente não é nada. Sim. Nós somos instrumentos que Deus quer usar. Então, eu não tenho que achar que eu tenho algum valor. Qual o valor de um violão ali se não tiver alguém que toque? Não tem valor nenhum. Por isso que a gente sempre deve reconhecer quem é o Criador, né?
É, somos apenas uma criatura. E que a gente se deixe tocar por Deus, porque às vezes a gente fica numa soberba de acharmos que nós somos alguma coisa. Nossa natureza é terrível. É eu. Não existe mais outra pessoa que faça. E a gente esquece que quem nos deu esse dom, quem nos exaltou, foi nos Deus. Nos escolheu, né? É, nos escolheu, foi pra, Deus. Pra essa finalidade, porque não é nem... Não chega a ser nenhuma exaltação, é simplesmente nos escolheu, nos permitiu estar neste projeto. Porque se não fosse, que nem Deus tem um plano para cada um de nós, né? E Deus também tem planos gerais. E aí nós fomos encaixadinhos naquele plano. Tá, vem, faz aqui, tá no teu plano ideal, tá no meu, tá tudo certo, tá ok. Então é um privilégio para nós fazer a obra de Deus. Sim. Mas não é que se nós não tivéssemos aqui, não ia ter outros aqui. Porque Deus levanta outros. Levanta. Assim como Deus levantou a gente. Porque a gente também não era pra estar aqui. Sim. Então é uma questão que se auto-explica, né? Não tem muita explicação. E aí, ali, Jó adora Deus, né? E aí, o que veio pra mim, que eu achei muito incrível, que daí a gente vai lá já pro versículo 2. O 2, 3 diz assim: e disse o Senhor a Satanás: observaste meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem sincero e reto, temente a Deus, desviando-se do mal e que ainda retém a sua sinceridade, havendo-me tu incitado contra ele para o consumir sem causa. Tá, mas peraí, isso aqui é a descrição que tava lá no... No 8, no 8, é a mesma descrição. É a mesma coisa. Não mudou nada. Não. Ah, que coisa tremenda, meu Deus. Que coisa linda. Mesmo depois de tudo que já passou, ele continua. Continua fiel. Reto, íntegro, como a Bíblia diz. Temente a Deus. E se desviando do mal. Sim. E como Deus diz, Deus ainda... Imagina, Deus ainda pôde dizer a Satanás... Ele ainda retém a sinceridade dele, mesmo tu tendo me incitado. Ele continua o mesmo homem. Mesmo antes de começar tudo, ele continua sendo o mesmo homem. Exato. Parece que Deus não coloca ele só uma vez na mira de Satanás. É. Coloca duas, sabe? É. Tipo, vai lá. Não, ele é fiel. Aí Satanás vai, prova, tenta, né? Faz de tudo. E ele não nega. Não nega. Aí ele não nega, aí Deus vai... Não... Ah, tu tá vendo que ele não nega mesmo? Ele é fiel e ele ainda tá fiel. Tu tá errado. Ele vai continuar assim. Deus continua dizendo, ó, ele é fiel. E aí Deus falou comigo, eu poderia fazer de novo contigo ou eu passaria vergonha? Ah. Ou tu já teria me murmurado. Ou não seria eu que chegaria pra Satanás, que nem aqui foi o Senhor que chegou pra Satanás. Sim. E disse, tá vendo que ele continua fiel? E aí o Senhor falava comigo, não seria eu daí. Porque Satanás viria na hora, mas na hora que tu abrisse a boca pra murmurar, ele viria. Tá vendo? Tua filha! Tua filha, lá, ó. Quê? Tu escolheu ela? Não, tu escolheu ela pra quê? Tu falou aqui que ela não ia... Ela já negou, já murmurou. Como diz ali, ela só quer receber o bem de Deus, mas o mal não quer aceitar, como já falei ali pra esposa dele. Pra esposa dele, exato. Então... Bah, daí eu me lembrei de diversas vezes, irmãos, que tinha acontecido comigo situações, e até hoje acontece algumas coisas que a gente falha, que a gente erra, né? E aí Deus me traz muito forte, sabe? Essa questão, porque Deus falou comigo muito forte nisso, que mudou minha mente hoje quando acontece alguma coisa. Aconteceu essas semanas atrás agora uma questão lá em casa, e quando aconteceu, e aí depois eu me convenceu do erro, né, que eu tinha errado e tal... E aí eu fui pedir perdão e daí Deus falou pra mim assim, no momento em que o céu, em que eu parei o céu pra ver qual seria a tua reação e em que o diabo parou tudo pra ver o que que tu ia fazer naquele momento, o que que tu fez? Tu me adorou ou tu fez errado? Sabe? Então agora em cada situação que acontece assim, que eu fico numa encruzilhada e às vezes eu consigo, sabe? Sim. E quando consegue, coisa boa que é. Ah. Porque a gente vê que o tempo que a gente ia passar murmurando, que a gente ia passar debatendo... Ia continuar na mesma, né? Não ia demorar, porque tu ia perder tempo, tu ia perder... Nossa! Se a gente... É tão incrível quando a gente se experimenta, sabe?
viver a dependência de Deus. E tu vê Deus resolvendo tudo que tu queria resolver. Aí tu fica assim, mas... já tá resolvido. Porque aí é Deus que resolve, sabe? Sim, tu nem precisa te esforçar muito. Sim, porque... e aí é realmente a graça trabalhando por nós, né? Nem a gente trabalhando. Não é mérito nosso nenhum, é mérito de Deus. E aí aqui a gente vê que no, nesse momento em que Jó se levanta, rasga o seu manto e adora Deus, eu penso assim que é um momento de tensão, sabe? Um momento de tensão no mundo espiritual, assim, um momento em que tudo ficou assim, e agora? O que que o Jó vai fazer? O que que ele vai fazer agora? Porque agora é o momento. A esposa dele, os amigos, todos olhando. Agora é a hora, ele vai blasfemar. Se Deus aí tirou tudo que ele tinha. E nesse momento o Jó adora a Deus. Imagina que testemunho, coisa sabe? Linda, que, né? Que coisa linda que é pra nós hoje. E no momento ele não sabia. Sim, que não sabia ia ficar nem que de testemunho pra nós. Que ele ia sabia passar, nada. Né? E não sabia que ia vir mais coisa ainda. Meu Deus, irmãos. Por isso que a gente tem que confiar no Senhor. A palavra de Deus nos diz diversas vezes pra nós confiar. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, o mais ele fará. Fala de diversas formas pra nós confiar em Deus. E a gente muitas vezes quer entender. Imagina se Jó tentasse entender. Ele ia continuar. Bom, ele tentou, né? Os 42 capítulos, ele tentando entender o que que estava acontecendo. Mas é só a gente confiar em Deus, porque estamos passando. Tá? Tá Deus passando, confia em Deus. Ele tá no controle. Ele não perdeu prover, o controle. Né? Isso a gente tem que ter certeza. Deus não perde o controle. Então, depois disso, né? Que Deus fala de novo a Jó novamente. Deus fala a Satanás sobre Jó novamente. Aí diz assim, ali no 2, 3, daí Satanás, no 4, Satanás responde, né? Não sei se é o Eduardo quer ler. Pode ler para nós ali até o 9. Então Satanás respondeu ao Senhor e disse: pele por pele e tudo quanto o homem tem dará pela sua vida. Estende, porém, a tua mão e toca-lhe nos ossos e na carne, e verás se não blasfema de ti na tua face. E disse o Senhor a Satanás: eis que ele está na tua mão, poupa, porém, a sua vida. Então saiu Satanás da presença do Senhor e feriu a Jó de uma chaga maligna, desde a planta do pé até o alto da cabeça. E Jó, tomando um pedaço de telha para raspar com ele as feridas, assentou-se no meio da cinza. Então sua mulher lhe disse: ainda retens a tua sinceridade? Amaldiçoa Deus e morre. Não, tá bom, tá aí. Então nós vemos aqui, irmãos, que Satanás foi, né? Não aceitou de novo, né? E aí fala sobre a questão de que não tinha sido tocado em Jó, né? Só o e pior, o senhor... ele... não vamos dizer que ele usa exatamente a mulher dele pra blasfemar contra... Eu creio que por certa parte, sim. Porque nós, assim, como família, né? Nós temos a oportunidade de sermos coluna na nossa família. Sim. Como filhas, as esposas como esposos, ajudar, os maridos. Mas nós, como filhas, olhando agora pra nossa situação, a gente tem capacidade de, pelo menos na nossa pouca interferência ali na família, sermos uma coluna de Deus ali. Ou ficar em silêncio, né? Sim. Ou ter uma palavra de Deus. E aí muitas vezes a gente vai, né? E realmente é usado a nossa carne, né? Já é terrível. E aí muitas vezes o diabo usa a nossa carne e a gente acaba sendo um empecilho para o que Deus queria fazer. Porque muitas coisas que acontecem, que nem que a gente vê aqui, é Deus querendo aperfeiçoar a coisa, Deus querendo mostrar. Porque lá no fim a gente vai ver que Jó conhecia de ouvir falar. Mas e é depois ele conheceu de ver, depois de toda essa experiência. Sim. Então tudo que Deus faz tem uma finalidade, né? E aí nós vemos aqui que... a mulher que dele... ela se deixou ser usada por isso. Por tudo que aconteceu, ela deixou ser levada pelo que estava acontecendo. Sim, eu penso assim que Satanás usou de todas as artimanhas, né? Pra fazer ele sair daquelas características ali que Deus deu pra ele. Até porque não é fácil pra uma mulher suportar, imagina, ver, criar os seus filhos e depois todos eles morreram. Perder tudo, né? Ter vivido naquela vida boa. Abundante. E depois perder tudo. Assim não é fácil. É, né? Terrível. É.
E principalmente no momento em que tu tem que ser ali a coluna. Se deixa ser levado. Pelas circunstâncias, né? É porque ela também teria que estar no mesmo foco, né, de Jó, olhando pro Senhor e não pro que tivesse ali. Sim. Porque com certeza ela também ouviu coisas, né? Foi por isso que Deus ali... Teu marido serve de Deus? Como assim? Sim, é por isso que ali ele... Deus fala, exatamente é de Jó que ele fala pra Satanás. Vixe, o meu servo Jó. É. Jó que ele quer focar ali. Que ele coloca ali no fogo, né? Sim. Não, ele é crente. E aí, nesse momento, eu fico imaginando que o diabo usou de tudo pra tentar fazer Jó sair, né? E aí, eu penso assim, pá, mas ele não vai... Ele não vai me negar mesmo, ele não vai negar mesmo a Deus, ele não vai blasfemar, murmurar, fazer alguma coisa. E aí, parece que o ponto fraco de Jó seria esse, sabe? Seria a esposa. Bah, porque, que é o que a gente tava falando ali antes, né? Como pra nós é fácil, irmãos, a gente lidar com uma situação de uma afronta de fora. De pessoas que não são crentes, a gente tem que pensar, ah, não, mas é que não tem conhecimento da palavra e tudo mais, né? Só que agora, quando é alguém de casa... É alguém principalmente íntimo, né? É alguém íntimo. Imagina a esposa dele, que dormia na mesma cama que ele, que... Poxa, que ele casou, sabe? A gente sabe todo o processo pra se casar, então... Um processo de oração, um processo de tudo, assim, pra ser correto, como era muito mais, né, naqueles tempos. E aí, a companheira dele chega pra ele com isso. Olhando pelo lado humano, pela razão, seria o ponto fraco de Jó. Já dizer, pois é verdade mesmo, Deus me abandonou. E não, nem isso. Pra ver como a comunhão de Jó com Deus era, como o pastor Humberto tem nos ensinado, era de todo o coração. Sim. Não era acima de todas as coisas. Não, era amar Deus de todo o coração. O coração, ele amava Deus, tanto que ele amava a esposa através de Deus. Porque a esposa saiu e ele continuou. Não. Sim. Eu sei o que Deus é pra mim. Sim. Eu sei que Ele é o meu Redentor e é Deus. Sei que Ele vive, Ele diz ali, sei que o meu Redentor vive. Isso, aí ali no 19 ele diz, né? Sei que o meu Redentor vive, que por fim se levantará sobre a terra. E depois de consumida a minha pele, contudo, ainda em minha carne verei a Deus. Então, nós vemos também que quando Satanás toca nele ali, a palavra diz, a palavra nos diz ali no 2, do 8 em diante ali, ó, quando diz que Jó, tomando um pedaço de telha para raspar com ele as feridas, assentou-se no meio da cinza. Que daí diz, né? Aí então sua mulher lhe disse, ainda retens a tua sinceridade? Parece que é a própria frase, parece que a frase é de Satanás, sabe? É. Porque Deus dizendo, ali. Louvando, dizendo que ele... Ainda olha que coisa tinha. Linda, isso aqui a gente não tinha visto. Ele Deus diz tinha. Ali no 2:3, ó. E que ainda retém a sua sinceridade, Deus diz pra Satanás. E aí a mulher dele vem, mas com um outro tom, falando pra ele... Ainda retens a tua sinceridade. Amaldiçoa Deus e morre. Ela disse pra ele. Mas ele lhe disse. Como fala qualquer doida. Assim falas tu. Receberemos o bem de Deus e não receberíamos o mal. Em tudo isso não pecou Jó com seus lábios. E nós estávamos conversando ali, né? Como é fácil a gente receber o bem de Deus. E até é fácil da gente... Dá testemunho quando a gente tá recebendo bem. Mas sim. Como é difícil permanecer fiel quando tá tudo ao contrário. Quando tá tudo parecendo que tu... Principalmente é difícil de dar testemunho quando tá acontecendo... A situação. É. Quando tá no presente. Que nem agora ler o livro é fácil, né? É. Mas viver. Eu lembro que passar quando... Passar por tudo isso. Quando Deus falou comigo sobre isso, vinham situações, sabe? E aí vinham situações e eu falava, Deus, tem misericórdia de mim. E eu de novo, sabe, na hora de adorar, não adorava. E eu de novo, eu disse, Deus, tem misericórdia de mim. Eu vou ter que fazer até tu passar. Porque eu creio, sabe que o projeto de Deus pra nós é esse. Sim. É essa fidelidade tamanha. E pensa, ele era fiel assim, conhecendo de ouvir falar. Imagina quando ele mexe. Imagina depois que ele viu, irmãos. Olha,
Ai, é maravilhosa a palavra de Deus. E ainda diz o quê? Ali no finalzinho do 10. Em tudo isso, não pecou Jó com seus lábios. De novo, ele continua sem pecar. Imagina a fúria de Satanás contra a vida de Jó. Meu Deus do céu. E aí nós vemos que ele vai durante o livro ali tentando entender, mas também como ali no 19, 25, ele diz que ele sabe que o Redentor dele vive. Sim. E que não, em algum momento, Deus vai fazer alguma coisa. Que a gente entrega tudo pra Deus, mas que nem Deus estava falando comigo esses tempos, que não é nós entregarmos a Deus e estagnarmos, pararmos. Não, é entregar a Deus e continuar servindo a Ele. Continuar adorando, continuar vindo em culto. Porque a gente fica numa, né? Ah, eu não vou no culto. Não vou mais. Não vou cumprir a escala. Não vou fazer tal coisa. E eu, é terrível, terrível. E aí Deus diz, tá, mas eu não mudei? Esse momento em que é pra te adorar e tu tá... É o momento que eu tô parado vendo o que que tu vai fazer. E tu te esconde, né? Ah, que coisa, irmãos. Olha, e ó... É fácil a gente falar aqui, né? É. Mas a gente já passou por situações, o Eduardo também e eu também, de no momento, olha, é de chorar depois quando Deus nos convence, sabe? É uma tristeza que eu fico assim, Deus, eu lhe decepcionei. Bah, eu queria tanto ter acertado naquele momento. E, irmãos, isso é humano. Na hora vem aquele arrependimento, né? O sim, Espírito Santo toca nos convence. E é uma coisa que nós somos falhos, nós vamos errar em diversas coisas e não é isso que nos desqualifica como cristão. Sim. Porque se nós somos cristãos, é justamente porque nós precisamos disso. Sim, de Deus, porque nós somos tão terríveis que a gente precisa da graça de Deus. Então, aí Jó diz que ele está confiante, que por fim o Senhor vai se levantar sobre a terra. E aí a gente vê lá no fim do livro de Jó, a conclusão que ele chega lá no 42, né? Vamos ler o 42, do 1 ao 6. Enquanto isso, eu vou passar aqui os irmãos que estão conosco. Meu Deus, temos bastante irmãos. Glória a Jesus. Temos aqui a irmã Marlisa de Barros, da área Santa Maria. Temos a irmã Ellen Grace, paz, oração e união. Que Deus abençoe. Temos a irmã Silvana Coelho, Duda Rodrigues, Gladeci Terezinha, Érica Mello, Yasmin Trilha, Rosana Rhodes Duarte, Ana Paula Eduardo, glória a Deus. A irmã Beatriz, minha mãe, Deus abençoe minha família. Irmã Miriam Machado, irmão Claudiomiro Rodrigues, a irmã Ana Guimarães, Deus abençoe. A irmã Paola Cruz, glória a Deus, que bênção. Lá de Porto Rico, aleluia. A irmã Jéssica Conorati Torres, minha colega do departamento financeiro. Irmão Andriel Oliveira, da área Carlos Barbosa, que Deus abençoe. E a irmã Maiara da Silva Martins, glória a Jesus. Deus abençoe os irmãos que estão conosco. Vamos continuar então, a irmã Eduarda vai ler para nós, Jó 42, do 1 ao 6. Então respondeu Jó ao Senhor e disse: bem sei eu que tudo podes, e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Quem é aquele, dizes tu, que sem conhecimento encobres o conselho? Por isso falei do que não entendia, coisas que para mim eram maravilhosíssimas, e que eu não compreendia. Escuta-me, pois, e eu falarei. Eu te perguntarei, e tu ensina-me. Com o ouvir dos meus ouvidos ouvi, mas agora te veem os meus olhos. Por isso me abomino e me arrependo no pó e na cinza. Que coisa linda. Mesmo o Jó, ele passando por tudo isso, ele ainda reconhece, né? Que Deus ainda não tinha desamparado ele. Uhum. Ele vê ali que... Depois de tudo... Sim, ele fala que... Antes eu só te conhecia de ver... E agora, de ouvir, quer dizer, e agora os meus olhos te veem. Imagina, eu fico imaginando a fidelidade de Jó depois dessa experiência com Deus. Porque quando ele passou pela experiência, ele já era de uma fidelidade tal. Sim. Irmãos, o tamanho da fidelidade de Jó era o tamanho a ponto de Deus poder dizer a Satanás, colocar ele de fato na mira de Satanás. Sim. E dizer que ele era fiel, que podia tentar ele de todas as formas, que ele não ia negar. E, de fato, isso acontece
E ele reconhece aqui que ele só conhecia de ouvir falar. Então, quando os olhos dele viram o Senhor, eu fico imaginando a fidelidade de Jó depois, sabe? Fico imaginando se fosse nossos dias um culto. Sim. Como seria um culto de Jó depois de ter passado por isso? Jó não ia ficar quietinho. Sim, o incrível é que eu fiquei imaginando agora. Imagina Jó depois dele ter passado por tudo isso e Deus ter recompensado ele em dobro. Imagina como foi a vida de Jó, né? Ai, que coisa linda. Como ele ensinava os filhos, como tinha que ser e tudo mais. Coisa linda, né? E a Bíblia conta ali que Deus deu a Jó tudo em dobro. É, eu vou ler isso agora, a gente não tinha notado isso, mas olha que coisa linda agora, irmã Eduarda trouxe isso. Que a gente vê que tudo que Deus faz, Deus tem falado muito isso comigo, com a irmã Ana Paula ali no financeiro. A gente é bem próximas e Deus tem falado bastante com a gente sobre essa questão de que tudo que Deus tem pra nós é pra gente crescer. Bom, Deus tem falado isso conosco nos cultos, né? É pra gente amadurecer, pra adquirir algo. E às vezes a gente fica pensando, pessoas querem passar pra nós que Deus é ruim, né? Mas é um processo pra gente crescer. Ah, imagina, muitas vezes é Deus ali testando se tu vai ou não vai. Não, e querendo te abençoar, porque imagina depois ele ganhar tudo em dobro. Sim. Era um meio pra um fim, pra conseguir, pra que Jó tivesse. Aí diz ali no 42:10, e o Senhor virou o cativeiro de Jó quando orava pelos seus amigos. E o Senhor acrescentou a Jó outro tanto em dobro a tudo quanto dantes possuía. Então vieram a ele todos os seus irmãos e todas as suas irmãs, e todos quantos dantes o conheceram, e comeram com ele pão em sua casa, e se condoeram dele, e o consolaram de todo o mal que o Senhor lhe havia enviado. E cada um deles lhe deu uma peça de dinheiro, e cada um pendente de ouro. E assim abençoou o Senhor o último estado de Jó, mais do que o primeiro, porque teve 14 mil ovelhas, 6 mil camelos, 1000 juntas de bois, 1000 jumentas. Também teve 7 filhos e 3 filhas. E aí depois fala aqui os nomes dos filhos, né, e tudo mais. E depois disso, no 16, Jó viveu 140 anos e viu a seus filhos e aos filhos dos seus filhos até a quarta geração. Então morreu Jó, velho e farto de dias. Já morreu na bênção. É. Ah, foi uma ida assim, ó, maravilhosa, porque... Valeu a pena ele passar por tudo aquilo, né? E valeu também porque pra nós ficou um ensinamento. Sim. E eu fico imaginando... Já nem imaginava no momento, que a história dele estaria ele aqui. Nem imaginava. Não, e nem imaginava que o nome de Deus estava sendo glorificado naqueles momentos, sabe? Que, momentos que a gente passa, assim, de tensão, assim, que a gente... Ai, nega a si mesmo, sabe? Sim. Que é... Né? O Senhor nos chama a nos negar nós mesmos. Aí chega nos momentos, a gente, não, eu sou eu. Aí Deus diz, não, nega. Pega o meu fardo, meu fardo leve. Porque daí não vai ser tu que vai trabalhar. Esse dia aconteceu uma situação lá em casa e o Senhor falou pra mim, tu acha que tu é mais poderosa que eu? Tu acha que tu fazendo vai ser mais poderoso que eu fazer? Eu quero trabalhar por ti. Porque às vezes a gente vê situações assim que não se resolve, que nem já podia ter... E a gente, às vezes, Deus dá situações pra gente que nós queremos mesmo resolver, né? Exato. Achamos que somos alguma coisa e a gente quer mesmo resolver. A gente quer resolver, já podia ter feito alguma coisa, ter... Ah, eu não vou ficar aqui, eu não vou adorar a Deus, eu vou murmurar, eu não quero saber. Sim. Mas imagina não, o que já... ele teria perdido se ele tivesse recusado. Exato, porque alguma coisa Deus tem naquilo, né? E aí eu vendo Deus dizendo, o poder é meu, o controle é meu, descansa, confia. Sim. Eu vou te ensinar. E enquanto isso, enquanto ele descansava no Senhor, enquanto tudo acontecia, Deus estava trabalhando e o nome de Deus sendo glorificado, imagina. Sim. Porque em cada vez que Jó adorava, era uma vitória. Imagina no céu a festa, sabe? Porque toda aquela tensão para ver o que Jó ia fazer, e quando Jó adorava, imagina a festa que não era no céu. Ele adorou, ele adorou. Ele podia ter feito qualquer coisa, ele adorou. Ele poderia ter amaldiçoado Deus ali, como a mulher dele disse, né? Naquele momento mesmo, ele poderia ter amaldiçoado. Ter perdido tudo. Ele buscou exaltar Deus. É, então, que a gente confie em Deus e se empenhe, irmãos, pra gente ter uma intimidade com Deus. Assim, a esse ponto de nada. Nada poder nos atingir, nada poder nos abalar. Porque muitas coisas que nos atingem, que nos abalam,
nós permitimos que nos atinjam. Nós criamos, você fala isso comigo, que eu não tenho que criar expectativa nas pessoas, porque eu vou me frustrar, sim, porque pessoas são falhas. E pessoas são como nós, né? São como nós, eu erro também com as pessoas. Assim como eu erro, vão errar comigo. E o senhor falava comigo que tudo essas questões que a gente tem de sofrimento, de ficar magoada, de uma coisinha assim, às vezes nem é o que a pessoa te falou. Às vezes é porque tu esperava uma reação diferente da pessoa e aí aquela reação não condiz com o que tu queria, sim, e tu se magoa. Porque tu queria ouvir aquilo, né? Aquilo que tu queria ouvir. É. E aí o senhor falou comigo, vou até compartilhar com os irmãos, tem falado muito comigo, tem sido o meu versículo base ultimamente, que diz assim, bom, todo o Salmo 62 tem falado muito comigo, mas o 62, o 1 e o 5 fala basicamente a mesma coisa ali no comecinho, diz assim, a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. E o versículo 5 diz assim, ó, minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. É dizendo, não espera no ciclano, não espera, sim, no Beltrano, não espera em ninguém. Tem que confiar em mim, não é? Confia em mim. Não é eles que vão te é fazer. De mim. Aí imagina se Jó tivesse confiado nos amigos. Nos amigos, na mulher. Não, meus amigos vão vir aqui, vão me dar uma palavra da boa. Não, é Deus, é somente em Deus. Irmãos, que coisa linda que é quando a gente confia somente em Deus. E aí Deus traz teu pai, traz tua mãe, eu que tenho minha família que tá assistindo aí. Traz ele, sabe, com uma coisa assim boa que tu fica assim, que coisa linda, sabe? Eu não tinha, sim, isso, mas agora tu tem, porque não foi tu que fez? Porque foi Deus que fez, sabe? É uma coisa que quando tu confia somente em Deus, aí Deus te dá as coisas. Sim. Do que a gente ficar esperando coisas, criando expectativas em coisas. Não, que porque a gente só esse fulano vai ser algo, vai. Imagina. No final só vai bater com a cara na parede. Só vai ter coisas terríveis. E aí, agora pra gente ir finalizando já, queria ler com os irmãos Salmo 139. Finalzinho dele ali. Salmo 139, a gente tem ouvido muito sobre a questão, né, dos planos de Deus que você tem ministrado pra nós. Sobre o plano ideal de Deus. E lá em Jó fala, né, que as coisas de Deus eram maravilhosíssimas. Coisas muito maravilhosas, ele fala ali, ó. Na verdade, falei do que não entendia. Coisas maravilhosas demais para mim. Coisas que eu não conhecia. Eu te conhecia só de ouvir, mas agora os meus olhos te veem. E aí, ali no Salmo 139, diz assim... Diz assim no... Vamos ler do versículo 13 em diante. Diz assim... Pois possuíste meu interior, entreteceste-me no ventre de minha mãe. Eu te louvarei porque de um modo terrível e tão maravilhoso fui formado. Maravilhosas são as tuas obras e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos quando no oculto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram meu corpo ainda informe. No teu livro todas essas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão preciosos são para mim, ó Deus, os teus pensamentos. Quão grande é a soma deles. Se os contasse, seriam em maior número do que a areia. Quando me acordo, ainda estou contigo. Irmãos, eu acho lindo essa parte, sabe, de Salmo 139, que ele diz assim, são preciosos para mim os seus pensamentos, quão grande. E lá Jó diz que nenhum dos planos de Deus pode ser frustrado. E aí eu vejo assim, Deus dizendo, independente do que acontecer com a tua vida, que a gente é tão preocupado, né, com o amanhã, com o que vai ocorrer, e Deus nos fala, não te preocupa, não te preocupa. E a gente se preocupa. E aí o Senhor diz... Eu vejo aqui o salmista dizendo, é tão precioso, é uma coisa tão grande, uma soma assim que eu não tinha nem como contar. É muito grande. E aí Jó lá diz, nenhum deles pode ser frustrado. E Jó sabia que Deus podia mudar o cativeiro, sim, dele a qualquer momento. Jó diz, eu sei que tudo tu podes e que teus planos vão ser frustrados. Então esse é o plano, amém.
eu vou viver, eu vou ficar nele. E aí, ali no finalzinho do 139, diz, né, o versículo 23 e 24. Quer ler para nós? Pode ser. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. E vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo caminho eterno. É, essa é a conclusão que a gente às vezes acha que se conhece, né? Sim. A gente pensa que a gente sabe, não, mas essa não foi minha intenção, não foi com essa intenção que eu falei, ou não foi com essa intenção que eu fiz. Mas quem conhece o nosso coração é Deus. Sim. Ele sonda. E parece que às vezes a gente quer se convencer de algo que não é, né? E Deus vem. Se fosse uma pessoa olhando bem pra ti assim, ou a mãe e o pai que nos conhecem tanto, sabe? Que fala assim, eu te conheço, minha filha, eu sei. Tenta me engambelar um pouquinho. Não sei, não vai colar, sabe? Essa desculpa não vai. E aí a gente mesmo, nem precisa Deus vir fazer isso com a gente. A gente chegar pra Deus e dizer, Deus, me sonda. Sonda o meu coração. E é tão forte isso, a gente fala assim tão normal, mas é muito forte a gente dizer pra Deus assim, sonda o meu coração. E me conhece. Ó, e prova-me e me conhece, e conhece os meus pensamentos. A gente tá pedindo pra Deus nos colocar à prova. Tá pedindo pra Deus, Deus, prova pra ver se eu realmente tô bem. Porque a gente achar que tá bem é uma coisa. Sim. Essa é a vida de um cristão, né? Agora a gente passar pela prova, né? E glorificar como Jó adorou, é outro assunto. Sim. E aí, ali até, ele fala, né, vê se há em mim algum caminho mau. Porque às vezes a gente não vê. E há caminhos que ao homem parecem direito. Nossa. E o fim são caminhos de morte. Então, ali eu vejo o salmista assim, no, na preventiva, sabe? Sim. Antes de ver que o caminho deu na morte. O caminho deu em morte, ele chega, não, Senhor. Vê se há em mim algum caminho mau. E me guia pelo caminho eterno. Porque o caminho de Deus não vai, o caminho ideal que Deus tem para nós não vai ser para a morte. Né? Então, que a gente peça para Deus, Deus, se eu tô num caminho de morte, me tira, me guia pelo caminho eterno. E a gente sabe que tem pessoas que estão afastadas da igreja, tem pessoas que ainda não estão ainda na comunhão, que não vêm, visitam às vezes. A gente sabe de situações assim. E muitas vezes eles pensam e até falam conosco, eu não tenho força, eu não tenho como. Mas pede ao Senhor, sabe? Aqui o salmista pede ao Senhor. E nós que estamos todos os dias aqui também, sim, precisamos pedir ao Senhor. Senhor, me sonda. Vê se há algum caminho mau. E aí no momento que tu pergunta, Senhor, vê se tem algum caminho mau. Já te vem na mente todos os caminhos maus, sim, que tu tá. Sabe? O Espírito Santo, passa uma cena, tu quer já saber? Então, peraí que eu vou pegar a lista. Todos caminham mal, aqui ó, tudo isso aqui tem que mudar. Mas é lindo que Deus vai falando com a gente pela palavra, sim, e vai mudando. E às vezes a gente mesmo se surpreende. E o Espírito Santo vai lá e molda, e às vezes não tem como não chorar, né? Não tem como não se quebrantar. Não tem como. Principalmente quando tu vê, ou quando tu passa pela situação que tu vê que Deus te mudou naquilo ali. É. Tu chora, tipo assim, não era eu, não fui eu. Tá vendo aquela situação ali? Não fui pra eu. Pra nós era impossível, né? Porque mas pra Deus... Eu não faria aquilo. Sim. Foi Deus através de mim, porque eu não... E tu vê como é lindo, sabe? Da gente vê como vale a pena que a gente quebrou tanta cabeça, teimou tanto por uma coisa que era simples. Era só fazer como Deus queria. Então, a gente deixa essas palavras pros irmãos, que você possa ir de casa... entender e compartilhar também disso que a gente tem vivido, né? É a nossa vida, é a vida do cristão. E você que ainda não está aqui conosco, não está no Ministério da Restauração, não está na igreja, nós oramos por você e desejamos tudo isso para você. Desejamos, sim, que você seja tão íntimo de Deus, tão fiel, tão íntegro, tão temente, que Deus possa, sim, te colocar na mira de Satanás e saber, sim, que tu não vai desistir, que tu não vai temer, que tu não vai murmurar, blasfemar, mas sim que tu vai adorar. E eu creio que você vai chegar aqui na igreja ainda, num culto da juventude, e vai ali adorar junto com a gente. Falando assim, parece que é horrível, né? Mas na verdade não. É algo bom, é algo, é como se fosse o nosso boletim da escola. Sim.
Boletim de aprovado. Sim. É isso. O fato de Deus poder te colocar na mira de Satanás é a aprovação de Deus com a tua vida de que, sim, tu tá no caminho. Não tá no caminho, tá no caminho eterno, né? Não tá no caminho de morte. Sim, não, claro, está no caminho mau. Então, que coisa mais linda. E é isso que a gente quer. A gente quer todos vocês que ainda não são, os que são. Glória a Jesus, que continuem, que entendam que nós vamos ter momentos assim, que não vai ser fácil. A vida do crente é essa, mas que a gente tenha noção que mesmo que a gente não entenda, irmãos, isso Deus falou muito comigo quando Deus me falou comigo nessa palavra, eu lembro que eu estava comentando com meu pai sobre isso, e Deus falou comigo assim, eu não preciso entender o que eu estou passando. Vai ter situações que eu não vou saber, mas qual a finalidade? Eu estou sofrendo, mas eu não preciso entender. O Senhor tem alguma finalidade naquilo. E a gente não precisa saber, sabe? O livro de Jó foi escrito, ficou para nós, como você está comentando. Ele nem tinha noção de que isso ia acontecer. E olha como isso serve hoje de exemplo para nós. E quantas vezes Deus quer usar a nossa vida para exemplo também. E a gente, não, mas em mim não toca, Deus, não. Mas nós vamos ser assim como grandes homens de Deus são exemplos para nós na história da igreja, sim, primitiva. Até hoje, o pastor Humberto é um grande exemplo para nós. Vários, agora falar os nomes, né, dos nossos pastores, dos nossos irmãos que são uma referência para nós. Mas temos referências, temos. Principalmente já. Eu também tenho. Bíblicas e pessoas que a gente, sim, vê. Homens que se deixaram ser usados por Deus, né? Que são falhos, mas que estão buscando a Deus. Estão como esse salmista. Sonda-me, Deus. Sim. Me ajuda porque eu quero vencer. Então é nisso que a gente está e que você possa também estar nesse mesmo propósito. E nós queremos orar agora com os irmãos. Pedir para a irmã Maria Eduarda orar conosco. E que você possa vir nos visitar num sábado. Estamos todos os sábados aqui, nós. A nossa sede é na Farrapos 312. A gente não falou no início, mas estamos falando agora no final, fazendo convite já para os irmãos virem. E nós ficaremos muito alegres de ter os irmãos aqui conosco. E um dia, quem sabe, alguma moça que está assistindo não vai estar aqui apresentando. Eu creio. Amém? Vamos orar então? Senhor, amado Deus e amado Pai, Deus, nós queremos entrar na tua presença, Senhor. Primeiramente, Deus, te agradecendo por ter, Senhor Deus, nos ensinado um pouco mais da tua palavra. Senhor, ajuda-nos a sermos, Senhor Deus, como o teu servo Jó foi, Senhor, em meio à provação. Que possamos reconhecer, Senhor Deus, que o nosso Redentor ainda vive e que, Senhor Deus, virá, Senhor Deus, nos socorrer. Ajuda-nos, Senhor Deus, a entender que o que nós estamos passando, Senhor, é para o nosso bem e não para o nosso mal, Senhor. Que quando vier, Senhor, as provas, Deus, o nosso nome possa, Senhor, ser louvado no céu. Senhor Deus, que nós possamos, Senhor, te buscar mesmo nas provas, nas lutas. Nós possamos reconhecer, Senhor, que tu ainda estás conosco. Que, Senhor Deus, tu não nos deixaste, mas é apenas, Senhor Deus, um tempo de provação e que logo vai passar. Ajuda-nos, Senhor Deus, a reconhecermos, Senhor, que Tu, Senhor Deus, tens o comando de tudo e que nós não somos nada. Ajuda-nos a sermos como o Teu servo Jó, Senhor, que em meio às dificuldades não negou o Teu nome, não blasfemou contra Ti, Senhor. Mesmo que, Senhor Deus, os amigos, a própria esposa, Senhor Deus, viesse falar, Senhor Deus, com que ele, Senhor, negasse o Teu nome. Ajuda-nos a ser como Teu servo, Senhor, a não negar o Teu nome, a não blasfemar contra Ti, Senhor. Tomas o nosso coração, Senhor Deus, sonda-nos. Ajuda-nos, Senhor, a andarmos nos Teus caminhos, Pai. Nós queremos Te agradecer, Senhor Deus, no nome de Jesus. No nome de Jesus, amém. No nome de Jesus, amém, irmãos. Agora, para encerrar, antes de encerrar, só quero ler dois versículos para concluir a história de Jó. Amém. Ali, Provérbios 27:2 diz assim, que um outro te louve, não a tua própria boca, o estranho e não os teus lábios. E 2 Coríntios 10:18 nos diz, porque não é aprovado quem a si mesmo se louva,
mas sim aquele a quem o Senhor louva. E essa foi a finalidade de toda essa programação, que o Senhor possa nos louvar, não nós mesmos, como aconteceu com a vida de Jó. Então, que Deus abençoe os irmãos. E finalizamos então com paz, oração e união. Deus abençoe.